Salve galera, Índio Moderno na área. Tô aqui galera para apresentar para vocês aqui, ó, um novo spincast aí que eu adquiri aí. Esse é um spincast PS40, turma. É a marca dele aí, ó. Beleza, turma? Então, turma, eu queria comprar um spincast que coubesse mais linha, né? O spincast que eu tenho, a maioria são 45 metros de linha, né? Então eu resolvi comprar esse aqui para testar, né? Ele veio com a linha mono 0,45, turma. 0,45. Então eu troquei e coloquei uma linha multi 0,30. Beleza, turma? E esse espinho aqui, turma, pegou o carretel de 100 metros. De 100 metros de linha, turma. Então foi 100 metros de linha de multifilamento 0,30, hein? Então, um spincast bem bruto mesmo. Então, funcionamento dele é manivela dupla, né? Esse aqui é um plástico usinado, bem reforçado, né? Isso veio lá do AliExpress, turma. Aqui, ó. Então, para abrir ele, é o seguinte: destrava, né? E desrosqueia. Beleza, turma? Olha o tamanho do carretel desse bicho. Ó, 100 metros de linha, turma. Ainda não ficou cheio ainda não, hein? Ainda não ficou cheio, cheio não. Beleza, turma? Então coube aí 100 metros de linha, hein? Aqui nós vamos testar. Vamos testar ainda, turma. Eu não fiz nenhum disparo com ele ainda, mas pelo que a impressão que dá aqui, ó, ó, sai livre, livre, livre. Beleza, turma? Muito, muito macio, turma. Muito macio. Gostei bastante dele aí. Beleza? Mas olha a chapuleta. Isso aqui, turma, ó, 465 gramas, turma. Ele é um pouquinho pesado, viu? Ele é um pouquinho pesado. Então veio o spincast e veio essa pulseira aqui de brinde, certo? A pulseira de velcro aí, ó, né? Veio essa pulseira de brinde. Beleza, turma? Mas eu vou usar uma outra minha. Eu vou usar essa minha aqui. Isso aqui é o que faço. Beleza, turma? Certo? Então vou usar essa. Então, turma, o que eu queria falar para vocês: eu compro no AliExpress, sempre chega, né? Sempre chega, né? Eu não vendo, eu não tô vendendo mais materiais, galera. Não tô vendendo seta, não tô vendendo spincast, não tô vendendo kit, certo? Eu acho que não tem necessidade de eu vender, turma. Qualquer um consegue entrar lá e comprar, né? Sem precisar tá pagando mais caro aí, né? Sem precisar um cara comprar e revender para vocês. Beleza, turma? Então eu vou deixar o link do anúncio lá que eu comprei esse spincast lá no AliExpress, né? Eu paguei 130 nele, ele é mais barato que o Brutus ainda. Mais barato que o Brutus, né? O Brutus cabe 40, 45 metros de linha. Esse aqui é o Brutus. Ó, ó o Brutus perto dele. Virou um fiotinho. Isso aí, turma. O Brutus também é um spincast filé, galera, esse Brutus, certo? Destrava bem, recolhe rápido, troca de lado. Esse aqui também troca de lado. Manivela. Beleza? Então, turma, apresentar para vocês os três spincasts aqui que eu tenho agora, né? Esse, o Brutus e esse aqui. Esse spincast, galera, é perfeito. Ótimo também. Certo? Mesma capacidade de linha do Brutus. 45 metros de linha, 0,30, multifilamento. Beleza? Esse aqui pegou 100 metros. Certo, turma? Então eu vou deixar o link desses três spincasts aí na descrição, né? Esse aqui ainda não testei, mas esses dois aqui são os melhores que eu já usei até hoje. Beleza, turma? Então é isso aí. Vou deixar o link de todos aí na descrição aí. Vou deixar link de óculos polarizado, certo? Tudo aí na descrição aí. Quem quiser dar uma conferida lá nesse spincast lá, ele tá mais barato que o Brutus, hein, turma? E vamos ver se vai dar bom aí, né? Vamos fazer um disparo com ele aí na lagoa aí. Vamos ver se vai dar certo. Beleza, turma? Então é isso aí, turma. Compra no AliExpress, turma. Vocês têm que ficar bem atentos ao rastreio, certo? Recebeu o código de rastreio, já começa a acompanhar pelo site dos Correios aqui do Brasil. Porque às vezes o correio cobra uma taxa de despacho postal, certo? Então ele chega lá em Curitiba e fica guardando esse pagamento. Se vocês não pagarem, ele fica lá. Então por isso é importante vocês acompanharem pelo site dos Correios do Brasil. Então vocês vão entrar no site Correios/Rastreamento, né?
pegar o código lá no AliExpress, o código de rastreio, e jogar ali no site ali, e pronto, vocês vão saber o que está acontecendo tudinho, né? Vai ao que chega na alfândega, ao que foi liberado, se foi liberado sem tributação, se foi liberado, né, ou se está aguardando pagamento. Então ali tem tudo, né? Vocês acompanham por ali. Beleza, turma? Então é isso aí. É, eu queria ter feito um box, galera, desse Spincast. Eu fui abrir a caixa ontem, abri tudinho, filmei ali com a GoPro, mas não ficou centralizado, galera, a imagem. Não ficou centralizado. Então eu resolvi fazer de novo, né? Resolvi fazer de novo. Mas olha o tamanho do bicho. Ó. Minha mão não é tão pequena não, hein? Ó. Olha o Brutus. Olha o Brutus. O Brutus eu fecho na mão. Esse aqui eu não consigo não, hein? Ó. Beleza, turma? Esse Spincast aí bem pesadinho aí, mas pela capacidade de linha dele aí, vamos ver o que, qual vai ser os procedimentos dele aí. Beleza, galera? Então eu vou chamar esse Spincast aqui de Spincast camuflado, certo? Esse aqui eu vou, tá link lá como Spincast prata, né? E esse aqui tá como Spincast Brutus, né? Que é o nome dele mesmo. É o Brutus da Cass King. Beleza? Então é isso aí, turma. Se vocês quiserem conferir esse Spincast lá, vamos ver se ele vai funcionar na prática aí com multifilamento ou com linha mono, né? Porque tem Spincast que não aceita, galera, a linha multifilamento, né? Uma prova viva deles é o Daiva. O Daiva não aceita multifilamento, só com linha mono mesmo. Beleza, turma? Então isso aqui, galera, ó, essa pulseira aqui sou eu que faço, uma pulseira em couro, né? Eu tenho disponível lá no Mercado Livre, né? Eu vou vender agora só pulseira e luva de proteção. A luva de proteção ainda não tem um anúncio lá, certo? Mas logo logo eu vou estar ativando. Esse aqui já está ativo o anúncio lá. Vou deixar tudo na descrição aí. Beleza, galera? Forte abraço aí a todos. Até a próxima aí. Bora pescar. Espero que vocês tenham gostado aí. Os pinques estão camuflados aí. Abraço, turma. Isso aqui é só apresentando para vocês aí, para ter mais um. Às vezes alguém tava querendo comprar aí, não sabe capacidade de linha, não sabe se é bom ou não. Então nós vamos fazer esse teste aí para vocês. Beleza? Um abraço, turma. Fiquem todos com Deus. Fui. Bora pescar.